Ó Deus, por que nos rejeitas para sempre? Por que se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto? Lembra-te da tua congregação que compraste desde a antiguidade, da tua herança que reviste deste monte de Sião em que habitaste. Levanta-te contra as perpétuas assolações, contra tudo o que o inimigo tem feito de mal no santuário. Os teus inimigos bramam no meio dos lugares santos. Põe neles as suas insignias por sinais. Parecem-se com um homem que avança com o seu machado através da espessura do arvoredo. Eis que toda a obra entalhada quebram com machados e martelos. Lançaram fogo ao teu santuário, profanaram derrubando-a até ao chão, a morada do teu nome. Disseram nos seus corações: despojemo-los de uma vez. Queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. Já não vemos nossos sinais. Já não há profeta, nem há entre nós alguém que saiba até quando isto durará. Até quando, ó Deus, nos afrontará o adversário, blasfemará o inimigo, o teu nome para sempre? Porque retiras a tua mão, sim, a tua destra, tira do teu seio, consomes. Todavia, Deus é o meu rei desde a antiguidade, operando a salvação no meio da terra. Tu dividiste o mar pela tua força. Quebrantaste as cabeças dos monstros das águas, fizeste em pedaços as cabeças do Leviatã. O deste por mantimento aos habitantes do deserto. Fendeste a fonte e o ribeiro, secaste os rios impetuosos. Teu é o dia, tua é a noite, preparaste a luz e o sol. Estabeleceste todos os limites da terra, verão e inverno tu os formastes. Lembra-te disto, que o inimigo afrontou ao Senhor, que um povo louco blasfemou o teu nome. Não entregues às feras a alma da tua ave, não te esqueças para sempre da vida dos teus aflitos. Atenta para o teu conserto, pois os lugares tenebrosos da terra estão cheios de moradas de crueldade. Não volte envergonhado o oprimido, louvem o teu nome o aflito e o necessitado. Levanta-te, ó Deus, pleiteia a tua própria causa, lembra-te da afronta que o louco te faz cada dia. Não te esqueça dos gritos dos teus inimigos. O tumulto daqueles que se levantam contra ti aumentam continuamente. A ti, ó Deus, glorificamos, a ti damos louvor, pois o teu nome está perto, as tuas maravilhas o detêm. Quando eu ocupar o lugar determinado, julgarei retamente, e sobem-se à terra todos os seus moradores, mas eu fortaleci as suas colunas. Disse eu aos loucos: não enlouqueçais, e aos ímpios: não levanteis a fronte. Não levanteis a vossa fronte altiva, nem faleis com cerviz dura, porque nem do oriente, nem do ocidente, nem do deserto vem a exaltação. Mas Deus é o juiz, a um abate e a outro exalta, porque na mão do Senhor há um cálice, cujo vinho ferve, cheio de mistura, e dá a beber dele. Certamente, todos os ímpios da terra soberão e beberão as suas fezes. Mas quanto a mim, anunciarei para sempre, cantarei louvores ao Deus de Jacó. E quebrantarei todas as forças dos ímpios, mas as forças do justo serão exaltadas. Conhecido é Deus em Judá, grande é o seu nome em Israel. Em Salém está o seu tabernáculo, a sua morada em Sião. Ali quebrou as flechas do arco, o escudo, a espada e a guerra. Tu és mais ilustre e glorioso do que os montes de preto. Os que são ousados de coração foram despojados, dormiram o seu sono. Nenhum dos homens de força se achou
as suas mãos. A tua repreensão, ó Deus de Jacó. Carros e cavalos são lançados no sono profundo. Tu és terrível, quem subsistirá à tua vista, se te irares? Desde os céus fizeste ouvir o teu juízo, a terra tremeu e se aquietou. Quando Deus se levantou para julgar, para livrar a todos os mansos da terra. Porque a cólera do homem redundará em teu louvor, o restante da cólera tu o restringirás. Fazei votos e pagai ao Senhor, vosso Deus, tragam presentes, os que estão em redor dele. Aquele que é tremendo, ele ceifará o espírito dos príncipes, é tremendo para com os reis da terra. Clamei ao Senhor com a minha voz, a Deus levantei a minha voz, ele inclinou para mim os seus ouvidos. No dia da minha angústia, busquei ao Senhor. A minha mão se estendeu de noite e não cessava. A minha alma recusava ser consolada. Lembrava-me de Deus e me perturbei. Queixava-me e o meu espírito desfalecia. Sustentastes os meus olhos vigilantes. Estou tão perturbado que não posso falar. Considerava os dias da antiguidade, os anos dos tempos passados. E noite chamei à lembrança. O meu cântico meditei em meu coração e o meu espírito investigou. Rejeitará o Senhor para sempre e não tornará a ser favorável. Cessou para sempre a sua bondade, acabou-se já a promessa que veio de geração em geração. Esqueceu-se Deus de ter misericórdia, ou encerrou ele as suas misericórdias na sua ira? E eu disse, isto é enfermidade minha. Logo me lembrei dos anos na destra do Altíssimo. Lembrar-me-ei, pois, das obras do Senhor. Certamente que me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as tuas obras e falarei dos teus feitos. O teu caminho, ó Deus, está no santuário, que Deus é tão grande como nosso Deus. Tu és o Deus que fazes maravilha. Tu fizeste notória a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e tremeram. Os abismos também se abalaram. Grossas nuvens se desfizeram em água, os céus retumbaram, as tuas flechas correram de uma para outra parte. A voz do teu trovão repercutiu-se nos ares, os relâmpagos alumiaram o mundo, a terra se abalou e tremeu. Pelo mar foi teu caminho e tuas veredas pelas grandes águas, e as tuas pegadas não se conheceram. Guiaste o teu povo como a um rebanho, pela mão de Moisés e de Arão. Escutai a minha lei, povo meu, inclinai os vossos ouvidos às palavras da minha boca. Abrirei a minha boca numa parábola, proporei enigmas da antiguidade, os quais temos ouvido e sabido, nossos pais nos têm contado. Não os encobriremos aos seus filhos, mostrando à geração futura os louvores do Senhor, assim como a sua força e as maravilhas que fez. Porque ele estabeleceu um testemunho em Jacó, pôs uma lei em Israel e ordenou aos nossos pais que as fizessem conhecer a seus filhos, para que a geração vindoura a soubesse, os filhos que nascessem se levantasse e a contasse a seus filhos, para que pusessem em Deus a sua esperança e não se esquecesse das obras de Deus, mas guardasse os seus mandamentos, e não fosse como seus pais, geração contumaz e rebelde, geração que não regiu o seu coração, cujo espírito
não foi fiel para com Deus. Os filhos de Efraim, armados, trazendo arcos, retrocederam no dia da peleja. Não guardaram o conserto de Deus e recusaram andar na sua lei. Esqueceram-se das suas obras, das maravilhas que ele fez ver, maravilhas que ele fez à vista de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoan. Dividiu o mar e o fez passar por ele. Fez com que as águas parassem, como num montanha. De dia os guiou com uma nuvem e toda a noite com um clarão de fogo. Fendeu as penhas no deserto e lhes deu de beber como as grandes águas. Fez sair fontes da rocha, fez correr as águas como rios. Ainda prosseguiram em pecar contra ele, provocando ao Altíssimo na solidão. E tentaram a Deus nos seus corações, pediram carne para satisfazerem o seu apetite. E falaram contra Deus e disseram: poderá Deus, porventura, nos preparar uma mesa no deserto? Eis que Deus feriu a penha, águas correram dela, rebentaram ribeiros em abundância. E disseram: poderá também Deus nos dar pão ou preparar carne para seu povo? Pelo que o Senhor os ouviu e se indignou, acendeu um fogo contra Jacó, furor também subiu contra Israel, porquanto não creram em Deus, nem confiaram na sua palavra, posto que tivesse mandado as altas nuvens e tivesse aberto as portas dos céus, e fizesse chover sobre eles o maná para comer, lhe tivesse dado do trigo do céu. Cada um comeu o pão dos poderosos. Ele lhe mandou comida com abundância. Fez soprar o vento do Oriente nos céus e trouxe o sul com a sua força. E choveu sobre eles carne como pó e aves de asas como a areia do mar. E as fez cair no meio do seu arraial, ao redor de suas habitações. Então comeram e se fartaram bem, pois lhes satisfez o desejo. Não refrearam o seu apetite, ainda lhe estava a comida na boca. Quando a ira de Deus desceu sobre eles, e matou os mais fortes dele, e feriu os escolhidos de Israel. Com tudo isto, ainda pecaram, não deram crédito às suas palavras, pelo que consumiu os seus dias na vaidade, os seus anos na angústia, pondo-os ele à morte. Então procuravam, voltavam, e de madrugada buscavam a Deus. Lembravam-se de que Deus era a sua rocha, o Deus Altíssimo, o seu Redentor. Todavia lisonjeavam com a boca, com a língua lhe mentiam, porque o seu coração não era reto para com ele, nem foram fiéis ao seu conselho. Mas ele, que é misericordioso, perdoou a sua iniquidade, e não os destruiu, antes muitas vezes desviou deles a sua cólera, e não deixou despertar toda a sua ira. Porque se lembrou de que eram carne, um vento que passa e não volta. Quantas vezes o provocaram no deserto, e o ofenderam na solidão. Voltaram atrás e tentaram a Deus, e duvidaram do Santo de Israel. Não se lembraram do poder da sua mão, nem do dia em que os livrou do adversário, como operou seus sinais no Egito, e as suas maravilhas no campo de Zoan. E converteu em sangue os seus rios, as suas correntes, para que não pudessem beber. Lhe mandou enxames de moscas, que os consumiram, rãs que os destruíram. Deu também ao pulgão a sua novidade, o seu trabalho aos gafanhotos. Destruiu as suas vinhas com saraiva, os seus sicômoros com pedriscos. Também entregou o seu gado à saraiva, aos coriscos os seus rebanhos. Atirou para o meio deles, quais mensageiros de males, o ardor da sua ira.
furor, indignação e angústia. Abriu caminho à sua ira. Não poupou a alma deles a morte, nem a vida deles a pestilência. E feriu todo o primogênito do Egito, primícias da sua força nas tendas de campo. Mas fez com que o seu povo saísse como ovelhas e os guiou pelo deserto como a um rebanho. Os guiou com segurança e não temeram. Mas o mar cobriu os seus inimigos e reduziu-os até ao limite do seu santuário, os conduziu até este monte que a sua destra adquiriu. E expulsou as nações de diante deles, dividindo suas terras, lhe deu por herança e fez habitar em suas tendas as tribos de Israel. Contudo tentaram e provocaram o Deus Altíssimo, não guardaram as suas palavras, mas tornaram atrás, portaram-se aleivosamente como seus pais, viraram-se como um arco traiçoeiro, pois lhe provocaram a ira com os seus altos e despertaram-lhe o zelo com as suas imagens de escultura. Deus ouviu isto e se dignou, e sobremodo aborreceu a Israel, pelo que desamparou o tabernáculo em Siló, a tenda que estabeleceu como sua morada entre os homens. Deu a sua força ao cativeiro e a sua glória à mão do inimigo, e entregou o seu povo à espada, e encolerizou-se contra a sua herança. Aos seus mancebos consumiu-se o fogo, e as suas donzelas não tiveram festa nupcial. Os seus sacerdotes caíram à espada, e as suas viúvas não se lamentaram. Então o Senhor despertou como de um sono, como um homem valente que ouviu excitar-se. Feriu os seus adversários, que fugiram, lhe pôs em perpétuo desprezo. Além disto, rejeitou a tenda de José. Não elegeu a tribo de Efraim, antes elegeu a tribo de Judá, o monte Sião que ele amava, e edificou o seu santuário, como aos lugares elevados, como a terra que fundou para sempre. Também elegeu a Davi seu servo, e o tirou dos apriscos das ovelhas. E após as ovelhas pejadas, o tirou e os trouxe para apacentar a Jacó, seu povo, e a Israel, sua herança. Assim os apacentou, segundo a integridade do seu coração, e os guiou com a perícia de suas mãos.